Olá, boa tarde! Jó napot kívánok mindenkit, szeretettel köszöntök! Sejam todos muito bem-vindos! Eu sou Erika Kocsor, ensino língua e cultura húngara na Universidade de São Paulo, como membro do Hungarian Visiting Lecturer Network. Most Magyarországon vagyok, és ez itt a Szegedi Karácsonyi Vásár a Domtéren. Agora estou na Hungria, e este é o mercado de Natal da Praça Dom, em Szeged. É lindo, né? Vamos a uma aventura! Se você está procurando algo especial e precioso e ou deseja estudar no coração da Europa no futuro, inscreva-se em meus cursos ou simplesmente venha participar de nossos eventos culturais online e offline. Para mais informações, siga Leitorado Húngaro na USP no Facebook. Aprender húngaro é um belo desafio. Mergulhar na cultura húngara é uma verdadeira aventura. Espero que possamos nos encontrar pessoalmente em 2022. Feliz Natal e um ótimo ano novo. Boldog karácsonyt e sikeres új évet kívánok. Kalandra fel! Viszontlátásra! Ciao, ciao!